E aí pessoal, beleza? Aqui é Gamecraft. Hoje vou ensinar uma dica. Hoje vou ensinar como fazer From the San Andreas, I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Fold deep in the green rag with gold feet, blast with the flag on the strap. That's OG. Stay in shape, hit the gym, lift the weights. Get super cut, a big buff. É mais ou menos essa daqui. You got stats, respect, weapons, Então vamos ao tutorial. Muscle, fat and sex appeal. You get clothes from kilos and pro. Suburban zip, victim and at. Watch your back when in rival hoods. They'll test just to guess if you're survivors. Aí você põe uma tocha no centro, aí você irá fazer isso. Você não pode ter a pressão no bar. Aí você vai arrodeando assim. Aí brains through for how you do your fingers, homeboy. Heat cock, we poppin' hot ones, dump them out. Been hot, shake before the cops come. Listen to sirens, they don't got none. Back another lap, catch a straggler with the shotgun. Hitting them up with that Grove Street lie. To the dirty slingshot, no Levi. Aí você vai arrodeando. Eu vou dar um pequeno foco. Beleza, galera? Terminei aqui. A gente fica, ó. Fica assim. Então é isso. Se você gostou, se inscreve, dá like. Isso irá na divulgação do vídeo. Valeu!